Uma escritura que eu gosto no livro do Mormon fica no livro de Éter, capítulo 12, e versículo 27. E este versículo fala sobre nossas fraquezas e conforta-me porque eu tenho muitas fraquezas na minha vida, eu faço muitos erros e eu às vezes sou estúpido, mas pelo poder de Deus eu posso ficar melhor, ficar mais forte. E eu posso fixar, bem, eu posso reparar minhas fraquezas. Nesse versículo diz: E se os homens vierem a mim, mostrai-lhes a sua fraqueza. E dou a fraqueza aos homens, a fim de que sejam humildes. E minha graça baixa a todos os que se humilham perante mim. Porque acaso se humilham perante mim e tenham fé em mim, então farei com que as coisas fracas se tornem fortes para elas. Aplicando esta escritura para mim, eu tenho muitas fraquezas e eu penso sobre estas fraquezas constantemente. Mas, pelo poder de Deus e pelo poder de Cristo, essas fraquezas possam ficar fortes. Se eu humilho-me, perante Deus e eu peço a ajuda dele. E é uma coisa que eu fico muito animado por isso, porque eu quero ser mais como Deus, eu quero fazer o melhor, quero fazer o bem. Mas eu só posso fazer isso com a ajuda de Cristo, porque todos nós somos homens e nós fazemos erros. Mas a promessa está aqui no livro do Mormon. Que nós possamos que nós possamos tornar-nos melhores, que nós possamos tornar-nos como Deus. E esta mensagem eu transmito em nome de Jesus Cristo, amém.